Vamos a Brasília agora. O Senado aprovou ontem reajuste salarial para os ministros do STF e para o chefe do Ministério Público Federal. O aumento depende agora da sanção de Michel Temer. Se o presidente concordar, os ministros passarão a ganhar mais de R$ 39 mil por mês. A medida pode gerar o famoso e temido efeito cascata, com custo extra de R$ 4 bilhões ao ano. Zé Maria Trindade, para começar nosso papo aí, quero saber o que, que o Jair Bolsonaro e o presidente do Supremo, Dias Toffoli, disseram a respeito dessa jogada aí. Bom dia, Zé. Ei, foi uma jogada rápida. Muito bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Edgar, um amigo meu lá no Salão Verde reclamava, nossa, o quórum está baixo e tal. Eu falei, olha, reza para continuar baixo, porque quando esse plenário enche aqui, é só votando contra os interesses do povo, é sempre assim. Foi uma votação rápida e uma derrota para Jair Bolsonaro. Antes, ele falou que o Congresso Nacional não poderia aprovar uma pauta bomba, mais uma chamada pauta bomba, aumentar os custos no momento em que a ordem é cortar, cortar de todos os lados. Jair Bolsonaro falou antes da aprovação do Congresso Nacional e logo depois o Congresso aprovou essa medida de reajuste para os salários dos ministros do Supremo, que eleva o teto salarial para mais de 39 mil. Uhum. Dias Toffoli, Edgar, ele chamou lá a TV Justiça para dar a explicação, dizendo que a oportunidade para acabar com o auxílio moradia e vai julgar isso rapidamente, né? E disse também que alguns projetos no próprio judiciário tentarão recuperar esse dinheiro. Só que os gastos extrapolam o Poder Judiciário e o Supremo, né? Vão pelo Brasil afora, municípios. É impossível fazer essa conta. Mas alguns que fizeram dizem que chega a 4 bilhões, eu acho que é mais. Porque impacta aposentados, deputados, sim, senadores, né? É muita coisa que aumenta aí para os altos salários. Não estamos falando do servidor público ali da base, não. Só a cúpula que ganha mais de R$ 30 mil. Esse foi um tema abordado aí numa das últimas matérias do economista Eduardo Janetti Trindade. Ele falava sobre essa questão mesmo dos gastos primários, né? Um país que se pretende aí enxuto em suas contas deve começar dando exemplo por cima, né? Eu quero passar a palavra para o Caio antes de voltar com você, Trindade. Qual a palavra, na tua opinião, definiria esse movimento feito aí pelo Senado e aprovação desse aumento aí para o judiciário e, consequentemente, para o funcionalismo público? O que definiria em uma palavra na tua cabeça, Caio, isso aí? Um adjetivo só é difícil, né? Vamos com inoportuno, talvez pudesse ser irresponsável, né? O fato é o seguinte, o teto atual de R$ 33 mil é equivalente a 36 salários mínimos, né? Num país aí com 30 milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza, querem elevar esse novo teto em 16%. E o problema é esse mesmo que o Zé Maria Trindade colocou, né? O efeito cascata e o efeito cascata para a elite do funcionalismo público, que está aí nessa faixa aí de 4, 5 bi, né? Eu destaco aqui a fala do senador Cristóvão Buarque, ele destacou aí a irresponsabilidade fiscal e o divórcio do Senado com os anseios da população. O senador Ferraço também foi nessa mesma linha e arguiu até inconstitucionalidade disso, já que não há previsão, né? Não há previsão de receita para fazer frente a essas despesas. E sobre o auxílio moradia, eu realmente só acredito vendo. A gente está falando de um penduricalho que paga mais de R$ 4 mil por mês, inclusive para juízes que trabalham, né, que residem e trabalham na mesma cidade e que já tem até imóvel próprio, né? Só para o pessoal aí, os ouvintes da PAN ficarem sabendo, ele é livre de imposto de renda, ele é verba indenizatória. E assim, eu vou deixar o julgamento do mérito da questão aí a cargo do discernimento do ouvinte, mas eu tenho só uns números para complementar. Segundo o CNJ, a remuneração média do juiz, independente do teto constitucional, juntando todas as verbas, né? R$ 47 mil. Você vai para a Justiça Federal, R$ 50 mil. E aí você tem alguns casos aí escabrosos, como o TJ do Rio de Janeiro, que paga 65, acreditem nisso, ouvinte, R$ 65 mil por mês, em média, para os servidores, né, da elite do judiciário, com R$ 1.800 de VR. Imagina isso, Fefito, VR de R$ 1.800. Eu acho que essas pessoas são muito desconectadas da realidade do país, gente. Não tem como você não ficar indignado com isso, especialmente quando tem um monte de gente desempregada. Eu ia falar até um palavrão, desculpa, fiquei muita raiva nessa hora. Não, tem muita gente desempregada nesse país que mal tem como sustentar a própria família, e aí ver esse tipo de aumento, pra mim, eu acho que
É um assinte, na verdade. Imagina no Rio de Janeiro, né, que é um estado aí em crise fiscal e tal, no final do ano, tem para 15 mil servidores do judiciário o Vale Peru. Olha aí. Vale Peru de 2 mil reais. Vale Peru. Que jabuticaba. É, são 30 milhões. E a gente está falando, vale, pessoal, de uma carreira. A gente está falando de uma carreira que tem 2 meses de férias por ano, mais recesso forense. Então, eu acho que é o seguinte. Em última análise, o serviço público ele não foi concebido para enriquecer ninguém. Ele precisa estar atrelado à capacidade e prosperidade econômica do país. Então, nesse contexto de recessão ou de recuperação econômica incipiente, é totalmente inoportuno. Inoportuno, um descaso para dizer o mínimo. Vou voltar com Trindade, Fefito, só um minuto. Ô Trindade, me lembro da frase, aquela cortar na própria carne, né, que pode ser atribuída nesse caso a quem se pretende aí como um gestor, organizar as contas, deixar o Estado mais leve e tudo, né? Mas essa turma aí parece não tá querendo nem dar uma paradinha na unha, hein, Trindade? É, não. Despesa, eu costumo dizer que despesa é como unha, tem que ser cortada toda semana, né? Senão toma conta. Olha, Edgar, é uma situação tão difícil que o embaixador de Portugal no encontro aqui na casa dele e tal, e ele dizendo que está sendo procurado aqui em Brasília por brasileiros que estão se aposentando para morar em Portugal, isso está na moda aqui. E aí ele olha para as pessoas novas, com aposentadorias grandes, né, porque apresentam contra-cheque, e ele é assustado. Aí eu disse para ele que esse tipo de ser humano, ele, ninguém sabe de que planeta veio, mas que se procria com muita facilidade aqui nas imediações da Esplanada dos Ministérios, e são dotados de algumas características. Eles têm estabilidade, aposentadoria integral e paridade na aposentadoria, paridade como se estivesse trabalhando. Ele nem entendeu direito, mas é um embaixador de Portugal, né? Mas... Trindade. Mas é verdade, eles se acham assim num mundo à parte. É um universo uma frase paralelo. Uma frase horrível aqui, mas que faz sentido, é aquela de que agora o carrapato ficou maior do que o boi. Seja, isso vai ter que ser acertado, não tem mais dinheiro, né? Acabou. Ô Trindade, mas eu quero saber aí, na tua opinião, para a gente reforçar essa questão, como é que fica esse carrapato frente a tudo que o presidente eleito, Jair Bolsonaro, propagou na sua campanha, no seu discurso de enxugar o Estado, de rever essas questões dos tais penduricalhos? Como é que fica? É uma derrota antecipada ou quiseram articular isso rapidinho antes dele assumir, porque depois não poderia acontecer ou não teria campo político para acontecer? Ficou muito claro que os deputados e senadores querem afagar os ministros do Supremo Tribunal Federal, muita gente ali com processos em andamento no Supremo, ninguém quer ficar mal com o Supremo neste momento. Houve uma pressão muito grande do Dias Toffoli, que foi ao presidente Michel Temer junto com o Luiz Fux, né? E Jair Bolsonaro não articulou contra. Ele não trabalhou, ele apenas falou na manhã, né, de ontem, mas não articulou. Não chega a ser uma derrota dele no Congresso, não. Eu não entendo, viu, Zé? Poxa, Renan Calheiros, um sujeito tão probo, né? Pois é. Reeleito. E é a força, a nova força no Congresso. Eles estão preparando o Renan para se contrapor a uma força muito grande de Bolsonaro no Congresso. E ele diz que não quer assumir a presidência do Senado, mas participa ali de uma organização dos partidos para se contrapor. A ideia é ficar de olho no próximo governo para decidir como reagir a partir de então. Legal, Trindade, meu camarada. Bom trabalho para você, um grande abraço. Sabe uma coisa? Muito bem, muito bom dia. Tô pensando aqui, as pessoas no Brasil precisam entender o significado de ser servidor público, sabe? Quem é servidor serve ao país. Não é o país que serve ao servidor. Oi. O funcionário público tem que servir ao país. E eu vi uma declaração de um dos juízes do STF hoje dizendo também que agora, com esse aumento, eles vão poder resolver o problema do auxílio moradia. O problema do auxílio moradia já devia ter sido resolvido há muito tempo, porque o salário que eles recebem hoje já é mais suficiente. Na prática, estão embutindo esses benefícios num salário oficial ali, né? Eu adoraria falar que é uma conta de 6 por meia dúzia, mas não é, porque a despesa anual com auxílio moradia é 1,5 bi, e o efeito cascata que a gente está falando é de 5. E aí, aproveitando aí as colocações brilhantes do Zé Maria, que falou que o carrapato está ficando maior que o boi, tem também uma outra
outra história, né? Que onde passa boi, passa boiada. E assim, é batata, logo menos o Congresso, esse Congresso aí que já foi, vamos dizer assim, castigado nas urnas, vai se reunir para tentar aumentar o salário deles também, né? Tem uma campanha muito legal, encampada pelo deputado eleito Vinícius Poit, né, do Partido Novo, que é um abaixo-assinado contra o aumento de salário dos políticos. Eu tenho muito orgulho de ter sido coautor desse abaixo-assinado. O ouvinte da PAN que quiser ajudar, é só digitar no Google aumento de salário dos políticos, assinar lá, até porque, assim, já é uma tradição no Brasil, viu, Fefito? Ó, 2010, último ano da legislatura, aumentaram 60% o próprio salário. 2014, 26% o próprio salário. E agora, em 2018, estão querendo aumentar 16%. Então, assim, não dá, não tem a menor condição de continuar esse estado das coisas. E muito bem colocado aí, eles têm que servir o país e não se servir dele.